O jogaço entre Umuarama e Assoeva foi cheio de gols, mas o último gol do jogo definiu o resultado nos últimos segundos, com uma baita assistência. Se liga! O jogo estava 5-5 e ninguém aceitou o empate. O Umuarama arriscou no goleiro Linha até os últimos segundos, mas depois do chute de longe, o Vitinho defendeu e foi rápido, soltou a bola e deu um passe no colo do Guilherme. Só teve o trabalho de dominar e fazer o gol sem goleiro. Dá pra bater, olha o chute, defesa dois tempos, tá sem goleiro! Vai a Soeva pra vencer, pra vencer, pra vencer, pra vencer! Gol! Assegurando uma vitória épica para a Soeva, coroando o Vitinho com a conexão crona da sétima rodada da LNF.